Fala galera, bem-vindos à segunda parte do vídeo de Los Angeles até Tóquio. Estamos a mais ou menos aí 1 hora e meia do nosso destino. Tô tentando fazer contato aqui com Fukuoka Control. Fuka Control, American 169er. Fukuoka Control, good night, American 169er. Fukuoka Control, American 169er, fly level 360. American 169, hello, Fukuoka Control. American 169, report your estimate time at Nodan. Say again for American 169, please. American 169, report estimate time at Nano, then estimate time at Nodan. A moment. I will report an estimated time on Nano. United 169. America 169er, estimated the time to Nano, November Alpha, November Oscar at 1168. American 169, thank you, copied. And American 169, standby cell call. Standby, spot code, America, United, America 169. American 169, negative squawk, standby cell call.
Muito bem. Bom, estamos aproximando aqui. Na verdade, estamos em rota ainda, né? Acabou de pedir aí qual que é o estimado para Nano. Passei para ele. Meu top of descent. Deixa eu ver aqui como que nós estamos. Tá bem à frente ainda. Eu vou dar uma repassada aqui no procedimento. Então vamos lá, ó. Eu estou em rota, tá? Então estou passando o Pixel Nano. Próximo fixo aqui é Nodan. Depois tem mais um fixo aqui, que é o Nanak. Bopab. Snip. Losva. Akihit. Ladit. Milit. Ruzda. Esken e Pollex. Então tem todos esses fixos ainda pra gente voar aqui na nossa rota, tá? Eu já tô sobrevoando aqui paralelo ao território japonês neste momento. Estamos voando noturno, né? Esse aqui é um voo feito totalmente noturno. Eu saí de Los Angeles já no entardecer, e como a gente voa em direção ao oeste, então a gente está voando na direção que os dias são mais longos, né? Então neste momento aqui estamos chegando no Japão noturno. Meteorologia lá em Haneda, que é o aeroporto que eu vou pousar, tá bem complicado aqui. Eu tava vendo as condições meteorológicas. Antes disso, deixa eu dar uma olhada aqui no ATIS. Ó, Tokyo Approach Information Foxtrot nesse momento, tá? Temos o meu Juliet Tango Tango, é o ICAO aí. Vento 050.08, visibilidade boa. Algumas nuvens a 2 mil pés, 21 graus de temperatura, ajuste 1.022. Então, neste momento, essas são as condições meteorológicas. Eu vou atualizando aí conforme a gente vai voando. Information Foxtrot por enquanto. E aí, aqui no ATIS está indicando chegada e partida da pista 36 da direita e 36 central. Porém, um problema aí. Não tem essas pistas lá no aeroporto de Haneda. Deixa eu ver aqui, não temos essas informações em Haneda, deixa eu dar uma olhada. Bom, vamos lá. Deixa eu voltar aqui o Navigraph. E aí, o que que a gente tem aqui, ó? Essas são as pistas em uso, né? Então, elas vão dar 34
até a 34 da esquerda e da direita. Você vê que não tem nenhuma 34 central. Por isso que eu acho que aquele ATIS ali, que eu vi ali na Ival, ele tá meio desatualizado, tá? Só confirmando, ó. Deixa eu confirmar. O meu Juliette Tango Tango. Para onde nós estamos indo. Ok, confirmado. É, eu pretendo fazer... O controle Tóquio tá online. Então pode ser que ele me pague um procedimento diferente, tá? Mas eu programei aqui a chegada... Essa chegada aqui. Que é a chegada Pollux Unotel. Pollux Unotel. Essa chegada, ela tem início aqui em Pollux. De Pollux a gente voa aqui direto para Chips. Então eu tenho que passar Pollux a 150. Já vou dando uma olhada aqui no meu FMC. Estou em contato. Estou em contato aqui com o Fukuoka Control no 132.0, tá? Provavelmente ele vai me vetorar aí até o Tokyo Approach. Tokyo Approach no 119.10. 119.10. Só para eu fazer umas anotações aqui enquanto eu vou falando com vocês. Então, voltando aqui. Pollux, 15.000 chips abaixo de 130. Voa para Color, 100. Depois para Cops. E aí, por fim, aqui em Coach. Tá? Em Coach eu tenho que passar 8.000 pés. Velocidade bastante reduzida já de 210. O aeroporto de Narita tá aqui, ó. A gente passa atrás do aeroporto de Narita. Voa de coach para Tango Tango 465. Depois 466, 467, Eddie a 8.000 pés, a 210. Depois eu vou para Cream, Cloak, Camel e Cacoa, Cacau. Então basicamente esse aí é o procedimento. Tem aqui descrito também, ó, from Pollux 160 to Chips at or below 130, to Color at or below 11,000, to Copsy, to Coach at 8,000, to Tango Tango 465, Tango Tango 466, Tango Tango 467, Eddie at 8,000, to Cream, to Cloak, to Camel, to Cacau. Fukuoka Control, Taiwan Jet 867. É... Taiwan Jet 567, hello Fukuoka Control, go ahead. Taiwan Jet 567, Airbus A320 request ATC current till Kansai International Airport, follow up 2900. Taiwan Jet 567, standby clearance, 1 minute. Ok. Standby Taiwan Jet 567. Temos aqui um procedimento, deixa eu ver, altimeter. Ok, transition level 140.
Então esse aí é o procedimento de aproximação, tá? Simples. Achei bastante simples aqui o procedimento. Tem algumas estações VOR. Tem só uma aqui que eu posso me guiar aqui, que é o Haneda. Que aí a gente pode colocar aqui que é o 112.2. E até interessante. Vamos lá, rádios 112. Thai Vietjet 567, clear, turn set to copy. Ponto 20. Ready to copy, Thai Vietjet 567. Thai Vietjet 567, clear to consign international light. Via Pisnau, correction, Pisnau 2 departure, Madog transition, flight plan route. Maintain flight level 150. Expect flight level 290. Skok 1226. Ainda não tenho aqui nesse momento o VOR sintonizado, né? Ó, já sintonizei ele aqui, ó, 112.20. Reunida VOR. Thai Vietjet 567, confirm TSEC 2 departure, Madog transition flight plan route. Roger, confirm TSEC 2 departure flight plan route, Thai Vietjet 567. Então o VOR já está pré-selecionado, mas eu ainda não tenho ele. TSEC 2 departure, Madog transition. Eu ainda não tenho ele aí. Roger, sorry sir, TSEC 2 departure, Madog transition, Thai Vietjet 567. Thai Vietjet 567, thank you, readback is correct, runway 09R, report ready for pushback. 09R, report ready for pushback, Thai Vietjet 567. Bom, procedimento de approach previsto aí na nossa chegada vai ser o ILS Zulu, pista 34 da direita. Pode ser que seja outro procedimento, tá? Mas mais provável que seja o Zulu. Então o que é importante aqui? Primeiro aqui as frequências, a gente tem a TIS, Tokyo Approach, Tokyo Tower, Tokyo Ground. Depois o ILS, né, que é o 108.9, e o Final Approach, que é o 337. Google Control, Thai Vietjet 567, stand number 7, request pushback and startup. Thai Vietjet 567, pushback approved, runway 06, wind 050 at 10. Vamos lá, vou confirmar aqui, ó, já está pré-selecionado, 108.90337, selecionado. Confirm pushback facing again, sir. Nosso ILS. Thai Vietjet 567, pushback approved, runway 09R, face west. Depois... Roger, pushback and start approved, runway 09, finish 1020, Thai Vietjet 567. Dá uma olhada aqui no MSA. Thai Vietjet 567, P2T7. A gente tem aqui... Thai 645, hello, Google Control, re-clear direct AGDOM, climb and maintain flight level 360. Que ele me chamou aí, né? Deixa eu ver. Take in direct view, Thai 645. Thai 645, direct AGDOM, Alpha Delta Golf, Oscar Mike, incline and maintain, flight level 360. Direct Alpha Delta Golf, Oscar Mike, 360, Thai 645. Achei que ele tivesse me chamado, mas não foi, não. É, voltando aqui, então a gente tem um MSA aqui na nossa chegada, 2.500, 3.100 pés na região aqui que a gente vai chegar. É, procedimento aqui ILS, ele começa aqui em Cacau a 4.000 pés, então lembrando que eu vou estar aqui a 8.000, né? Tenho que descer para 4.000.
para iniciar o procedimento. Então tem que passar a câmera a 4000 e cacau a 4000. O decision height é de 220, 200 pés acima do solo. Então você está agora essa informação aqui, 200 pés. Ó, já está com 200 ali. Só ajustar aqui, ó. 220. E aqui também 220. Neste momento, o ajuste é o 1022. Então já vamos passar aqui para HPA, porque e vou deixar no standby, 1022 aqui desse lado também. Já passa aqui para Hector Pascal. E vamos colocar 1022 aqui também. Beleza, intercepto então o localizador, depois o glide slope, desço aí até 220 pés e aí eu sigo para pouso ou faço aí minha aproximação perdida. Em caso de aproximação perdida, é, climb on heading 337, eu vou curvar aqui um pouco à direita, proa 337 até 800 pés e aí curva à direita novamente, subindo para 4000 pés, se afastando aí do VOR Haneda pela radial 015. Então deixa eu colocar aqui já 015. Vou afastar aqui. E aí vamos aproximar aqui do VOR Sierra Yankee Echo pela radial 196. Deixa eu ver onde está esse VOR. Aqui, beleza, 117.0, 117.0, radial 196. 196. Já preparando aqui um possível procedimento de aproximação, tá? A gente vai voar até Casga e aí fazer um hold e contactar o tower approach. Basicamente esse aí é o procedimento aqui de aproximação ILS. Pretendo fazer esse procedimento aí, vamos ver se o controle não vai mudar nada aí durante a aproximação, tá legal? Flight 434, you are leaving my airspace, maintaining on 122.8. Monitor uniform 122.8, type 44, thank you for your service sir, bye bye. You bye bye. Roger 567, request taxi. Roger 567, taxi to Honda Point, runway 09. Taxi to Honda Point, runway 09, traffic jet 567. Vou dar uma revisada aqui no procedimento. A gente tem um certo tempo ainda, né? De descida. Primeiro vou revisar o procedimento de descida. Então vamos lá. O procedimento de descida vai começar aí quando a aeronave estiver no ponto ideal de descida, tá?
para o nosso destino. Verificou a TIS, a gente já verificou, a gente verifica novamente. Por enquanto eu tenho informação Foxtrot. Normalmente a gente também dá uma olhada aqui nas mensagens. Aqui, ó. Ó, cabin call. Vamos dar uma olhada aqui. I am Orpheus. Sir, passengers are on board. We are ready. Thank you very much. Would you like something? A cup of coffee, if it doesn't trouble you. Undoubtedly. Beleza. Na sequência, a gente coloca aqui o lower center, lower level center, e vamos fazer o checklist de descida. Então não está no momento ainda, a gente segura. Só estou dando uma verificada com antecedência, né? Na sequência, verifica aí o EFIS. Os mínimos já estão setados, 220. O baro também. Auto brakes vou colocar conforme necessário. Vou fazer os cálculos aí de performance daqui a pouquinho. FMC approach preparation, então também tem a preparação aí do FMC. E aí faz o descent checklist. O piloto também verifica as mensagens do ACAS. Também verifica o EFIS do lado dele aqui, tá? Então, vamos adiantar aí a informação de performance. Então vamos lá. Vamos colocar aqui a informação de landing. Então inicialmente eu vou colocar o aeroporto Romeo Juliet Tango Tango. Reverse. Jet 567, wind 050 to 10, runway 09, clear for takeoff. Good, true. Take off over 09, temperature. Vou colocar aqui non, runway. Deixa eu ver onde é que ele tá mandando a galera pousar aqui, pera aí. Isso aqui é importante. Porque esse cara vai pousar em Tóquio, né? Vai pousar em Tóquio, tem um aeronave indo aí para Haneda, tá? Ele deu permissão de pouso aí para a aeronave, só que eu não ouvi qual pista que ele liberou. Depois eu dou uma olhada, eu vou manter aqui por enquanto a 34 da direita, que é a que estava prevista. Situações de flaps, vamos pousar com flaps 30, pista seca, anti-ice off, temperatura aí é de 21 graus em Tóquio nesse momento, vento 050, deixa eu ver como que tá o vento lá. Ó, o vento tá 040 com 07. Vento 040 com 7. Beleza, OAT. E a temperatura? 21 graus, ajuste do altímetro 1022. Mudou um pouquinho, tá 1013 e a temperatura tá certa. Brakes. Vou colocar brakes 3 aí, né? Brakes medium. E peso de pouso. Aí esse aqui a gente vai ter que dar uma olhada aqui, ó. Então, nesse momento eu tenho gross weight aí de 179, eu tenho mais ou menos uma hora ainda de voo, um pouco mais.
Eu vou pousar aí com 175 mais ou menos. 175 mil quilos. E vamos adicionar 5 nós aqui de vento. Ok? Vamos calcular, então tá lá. Ok, 567, airborne, passing 1500 feet, climbing for 150. Pista 34. Pista 560, Fukuoka control, confirm Skok 1226 and set mode Charlie. VRF de 127. 126, Charlie, então 567. VRF de 127. Previsto aí 175 mil quilos no pouso, distância de pouso 2 mil metros. Então tá devidamente calculado aí o nosso FMC, tá? Daqui eu pego as informações. Daqui eu pego as informações e aí eu vou colocar essas informações. Vamos lá, deixa eu calcular de novo aqui, pronto. Agora vamos vir aqui. Página de approach. E aí eu vou colocar flaps 30, ó, eu calculei 127. 567, radar contact, climate maintain flatable 150. Calculei 127. Climate maintain flatable 150, service 567. Aqui tá dando flaps 30 com 128, ok. Pista tem 3.360 metros. A gente viu ali que a gente vai precisar de 2 mil metros para parar. Gross weight nesse momento 179 mil quilos, nós vamos para 175 mil quilos de gross weight, tá? Então informações aí já estão setadas, devidamente setadas. 587, reclear direct my dog. Direct my dog, 587. Então, feito isso aí, com a informação de performance setada, FMC setado, está pronto aí para o procedimento de descida. Após o procedimento de descida, tem o procedimento de aproximação. Procedimento de aproximação, a gente tem a altitude de transição de 1.40. Então, passou a altitude de transição, a gente vai anunciar transition level. Vamos setar o altímetro para a pressão barométrica local, que é o 1023 nesse momento. Deixa eu já ajustar aqui, 1023 deste lado aqui também, 1022, opa, 1023. Pronto, pressão barométrica ajustada. Depois, abaixo da altitude de transição, que é 1.40, não, abaixo da 1.40 é isso aí, e abaixo de 10,000, a gente vai colocar o Passenger Sign Zone, vamos ligar as luzes de pouso, logo lights, runway lights, taxi lights, e vamos preparar a cabine aí para o nosso pouso, vamos fazer o approach checklist. Depois, para o procedimento de ILS, já lembrando que eu preciso interceptar aí o localizador com o flap 5, né? O ideal é isso. Eu intercepte com o flap 5, a minha aproximação, minha chegada lá em Tóquio, ela tem bastante restrições. Então, assim que eu tiver o localizer alive, a gente anuncia, assim que eu tiver o glide slope alive, a gente anuncia. E aí, a hora que eu interceptar, aí eu já posso colocar flaps 20 e gear down, tá? E o speed brake lever vai ficar na posição armado na aproximação final também.
E aí eu vou descendo flaps conforme necessário no procedimento. Um dos pontos importantes que eu quero até revisar aqui é após o pouso, né? Primeira vez que eu tô operando nesse aeroporto aqui, o aeroporto de Haneda. Então, vou pegar a carta do aeroporto para dar uma olhada aqui. Ó, essa aqui é a carta do aeroporto, tem a pista 34 da direita, 34 da esquerda, 5, 2, 3, 4, 22. Normalmente os as aproximações são feitas. 567, maintain for level 150, request for the ground. Copy, 560, thank you. Climb and maintain for level 290. Climb and maintain for level 290, 567. Pista 34. Normalmente eu pouso aqui na pista 34 e aí após o pouso, até para ficar mais fácil aqui, aqui tem o terminal de carga, então não é aqui que eu quero vir. Já tem o terminal 2 aqui e tem um terminal, parece que um pouco maior aqui, ó, que é o terminal 2, uma extensão do terminal 2, do lado de lá o terminal 1. Eu vou pro terminal 1, tá? Vou tentar ir pro terminal 1, que parece que ele tem umas posições aqui um pouco maiores. Então vou lá pro terminal 1. Se possível eu vou pra posição 9, ó, legal aqui essa posição. Então, pousando aqui na 34 da direita, a gente livrando aqui na Charlie 9, Charlie 10, Charlie 11, a gente pode taxiar via Charlie ou Echo. Depois, hotel, whisky, até a posição 9 lá. Vamos ver se o controle não me paga uma outra posição, né? Ó, tem um ATIS atualizado aqui na nossa chegada. ATIS atualizadíssimo, hein? Então vamos lá, informação Charlie a partir de agora. Então a gente vem, tem aqui vento 050 com 08, algumas nuvens a 2000 pés, 21 graus de temperatura, ajuste 1 no 022, Transition Level 1.40, já tinha visto. Approach LS Zulu, pista 34 da esquerda. E LS Zulu, pista 34 da direita. Então a aproximação vai ser pelas duas pistas. As duas pistas estão disponíveis. 34 da esquerda e da direita. Eu programei a chegada aí, LS Zulu, da 34 da direita, tá? E também, deixa eu ver aqui,
Landing 3-4 da direita e da esquerda. Então landing 3-4 da direita e da esquerda e departure da pista 5-3-4. Então tudo indica que ok, tá certo. ALS approach to runway 34 left and 34 right are IMPRI. O que é IMPRI? Important? Não, não é important. Confirma TIS Delta. Information Delta. Isso aí, tô chegando aqui no fixo Manac. 17 milhas aí do fixo Manac. Meio-dia 32 Zulu. Nós saímos aí de Los Angeles. Acho que era 205 Zulu. American 169, if it's over and roll. Foca control, America 169. American 169, set squawk 3646. Squawk 3646 American 169. American 169 radar contact maintain flight level 360. Maintain flight level 360 American 169. Beleza, já passou o nosso Squawk Code. Vocês viram que eu achei que ele fosse passar o Squawk Code no primeiro contato, né? Mas ele não passou. Depois eu preciso entender. Uma das primeiras. Eu já fiz outra. Voo transoceânico. Transoceânico, né? Transoceânico. Eu já fiz outras vezes aí. No Oceano Atlântico, é a primeira vez que eu faço no Pacífico. Mas o que eu sei é que nesses voos, a cobertura radar, ela não consegue pegar toda a área do oceano. Então tem alguns trechos da rota que o controle acaba pedindo pra gente reportar alguns pontos, né? Que hora que você vai passar no ponto tal? E aí quando você entra em determinado espaço onde ele já tem o seu contato radar, ele te passa o transponder, né? E você segue aí com o transponder. Eu acho que deve ser o que aconteceu nesse momento, né? Eu vou ficar atento porque, assim, o que que acontece? Como tem pouca gente voando, pode ser que ele me pague alguma rota direta, né?
voar direto para algum lugar, enfim, para não ter que fazer toda essa chegada aqui, ou não, ou ele vai me colocar no procedimento de chegada normal aí. Mas é bom ficar atento às instruções aí do controle. Pediu para eu manter o nível 360. Então nós vamos manter o nível 360. Voo completamente diferente do que a gente vinha fazendo aí nos últimos voos no canal, né? Quem tem acompanhado aí viu que eu fiz uma série bem longa aí com o DA-62, voando lá da província de Ontário no Canadá até a Califórnia. Também fiz uma minissérie aí com o Phenom 300. E agora a gente tá voando aqui essa super máquina, que é o 777 da Fly Factor. Taipei Jet 567, descend to reach flight level 160 by Karen. Control, confirm calling for IVJet 567. IVJet 567, descend to reach flight level 160 by Karen. Descend for 160, IVJet 567. IVJet 567, confirm cross Karen at flight level 160. Can you say that again? I read you 355. Taipei Jet 567, descend to reach flight level 160 by Karen. Can you type to me, please? Roger, descend to 4160 by Kilo Alpha Romeo India, November 7567. Tomar um cafezinho aqui.
Vou pegar um café ali e já volto, galera. Bom, estamos com 16 toneladas de combustível nesse momento. Vale lembrar aí que nós decolamos com 80 toneladas de combustível. Vamos completar 11 horas de voo daqui a pouco.
Olha aí, VOR de Haneda capturado neste momento, 195 milhas de distância. Estamos chegando. Five each at once, correction 567, descend and maintain 10,000. Expect ILS Zulu, runway 06 left approach. Descend and maintain 10,000 feet. Expect ILS Zulu approach runway 06, time at 567. Five yet at 567, confirm 06 left. Zero, requesting for 06 right, that was 567. Time Vietjet 567, Roger, expect the runway 06 right. Roger, 06 right, that was 567. 06 right. Não sei onde ele vai pousar, deixa eu ver se eu consigo time ver. Time Vietjet 567, Roger, this time expect ILS Zulu, runway 06 right approach. Expect ILS Zulu approach runway 06 right, target 567. Zero six, acho que eu achei aqui. Vai pousar em Kansai. Vietjet 567, leave Becky, heading 060. Vectors for ILS Zulu, runway 06, right approach. Take it, sir. Vietjet 567. Vietjet 567, leave Becky, heading 060. Leave Becky, heading 060, Vietjet 567. Beleza, mais uma curva agora para Losva. Losva. Vê se eu já consigo ver um pouquinho aqui do território japonês. Ainda não. Nada. Consigo ver algumas luzes ali, ó. Mas eu acho que essas luzes que eu vejo são luzes de navios, né? Muito provavelmente das embarcações, vessels.
IVAJET 567, descend and maintain 6000. Descend and maintain 6000 feet, IVAJET 567, and now right turn heading 060, IVAJET 567. Temos um alerta agora de Tyre Press aqui. Vamos dar uma olhada aqui na Gears. Ó, Tyre Press. American 169er descend to reach flight level 160 by millet. Segue for American 169er. American 169er descend to reach flight level 160 by millet. Descent to 160, directed to Leidit, American 169er. American 169er, negative direct. Negative direct, descent to 160, American 169er. Millet, okay. Oh, Roger. Directed to Millet and descent 160, American 169. American 169, negative direct. Roger, negative direct. Descent 160, American 169. Okay. Vamos lá. Pediu para descer 160. Ah, ok. Make sure you at 160 before limit. Ok. Beleza, na verdade o que ele fez foi o seguinte. Ele pediu para eu me assegurar que eu vou passar Millet. Então vamos lá. 160. Então deixa eu colocar aqui barra 16 mil pés em Millet. E aí eu acho que isto aqui, ó, vai fazer o meu top of descent mudar completamente, tá? Então, a partir de agora, ó, já estou 10 milhas aí do top of descent. IVAJET 567, descend and maintain 3000. Descend and maintain 3000 feet, IVAJET 567. Beleza, então mais uma coisa aí para eu aprender, né? O que ele pediu? Ele pediu. IVAJET 567, resume on navigation, direct Alvis, maintain 3000 until Alvis, cleared for ILS Sulu, runway 06, right approach. Roger, resume on navigation, direct Alvis, clear ILS. To look cross on way 06 right.
Report as topic 7567. Então assim, ó, o que, que eu entendi dele, né? Quando ele passou pra minha instrução, eu entendi que ele pediu pra eu descer pra 160 direto pra... Primeiro eu entendi Lalit. Depois ele falou, não, não é pra você voar direto pra Lalit, né? Negativo, ele falou. Aí ele passou Millet. E aí eu entendi que era pra voar direto pra Millet, a 160, né? E aí também não era isso. Então o que, que ele queria... Ó, deixa eu só ver aqui, ó, comecei a descer, perfeito, começou a minha descida. Ele queria só que eu atingisse Millet, então, né, descent to reach 16,000 by Millet, né, ou seja, em Millet. Era só isso que ele queria. Galera, eu tô aprendendo, tá, a fazer voo aí com fone em inglês. E também, assim, mesmo em português, eu sou novo, assim, na simulação de voo online. Então, cada momento aí é um aprendizado, tá? Então, beleza, ó, comecei a descida, como eu tinha falado pra vocês. Então, a gente vai preparar aqui o Descent Checklist. Ok. Então... deixa eu ver... Beleza, ó. Procedure de descida... Tá. Vou pegar a informação ATIS. Mais atualizada agora de Haneda. Então vamos lá, Haneda. Information Echo nesse momento. A gente tem aí vento 360.05. 360.05. Já vou ajustar essa informação de vento aqui. 360.05. A temperatura. Temperatura vai ser de 21 graus, então continua sendo 21 graus Celsius. E o QNH, agora a gente vai voar aí, deixa eu ver aqui, o no 023, né? No 023 HPA, tá? No 023, que é o 3021. Ok. Velocidade continua sendo de 127. Só vou ajustar aqui, ver se eu preciso, né? Eu não preciso ajustar vento, então tá tudo certo aí. Eu peguei a informação ATIS atualizada, então Tokyo Tower, Information Echo, vento, tem nuvens aí a 2000 pés, tá? 21 graus de temperatura, Transition Level 1 no 40, ILS pista, approach na pista 34 da esquerda e da direita, na Zulu. Ó, approach ILS Zulu. Passando 270, eu tenho que passar Millet a 160, conforme instruções aí.
se eu precisar pousar na 34 da esquerda, acho que é bom eu já ter esse procedimento mais ou menos setado aqui, ó. 34 da esquerda. Deixa eu ver. Beleza, se o pouso for de 34 da esquerda, eu também tenho. É só colocar aqui na final. Ó, ILS X-Ray 34, ILS Zulu, Localizer Zulu da 34. Torcer para ele mandar para 34 da direita mesmo. Procedimento ILS Zulu aqui da 34 da direita. Beleza, ó, vou atingir Millet 160 conforme foi instruído aí pelo controle. E provavelmente ele vai me passar aí uma nova descida. Vou ficar atento aqui nos fixos. A gente tem Husda, Esken, Pollex. IP jet 567, taxi to gate at your discretion. I request taxi to gate 12, jet 567. IP jet 567, roger, taxi via Echo 4, Romeo to spot 1. Severe Echo, so stand 12, jet 567.
Já começo a ver um pouquinho da costa do Japão ali. American 169er, clear to be a Pollux 1 Charlie arrival. Clear via Pollux arrival, American 169er. American 169er, confirm Pollux 1 Charlie arrival. Pollux 1 Charlie arrival, American 169er. American 169, descend via Star to 1-1000. Descend via Star 1-1000, American 169. Deixa eu dar só uma olhada. Ele falou Pollux 1 Charlie, né? Pollux 1 Charlie, preciso trocar. 645, you are leaving my airspace. 1 Unicom, 122, decimal 8. Beleza. 122, decimal 8, bye bye, 645. Fine. Vamos lá, Pollux 1 Charlie. Também pediu para eu descer 110. Confirmou que eu posso iniciar a descida aqui. Deixa eu colocar aqui então. Ele autorizou a descer 110 via 110. Tá. Vamos lá, deixa eu ver se eu tenho restrição de velocidade aqui. Color eu tenho restrição de 230. Pollux eu tenho restrição de 230 também. Então vamos reduzir inicialmente para 250. Depois para 230. Bem. Fukuoka Control, American 169er, can you provide me the approach procedure I need to expect? American 169er, expect ILS Zulu runway 34 right approach. Expect ILS Zulu runway 34 right approach, thank you, American 169er.
Beleza, já confirmei o plano, a chegada, né, na verdade. Vai ser realmente o ILS Zulu aí. Tô autorizado a descer 1000. Ok, via o procedimento. Já vou passar aqui o altímetro agora para extender e fazer o checklist de descida. Recall. Check. Recall. Check. Checked. Notes. Check. Checked. Auto brake. Auto brakes. Posição 3. Set. Landing data. Landing data set. Set. Approach briefing. Approach completed. Briefing complete. Completed. Checklist complete. Vou reduzir agora para 230, que eu tenho restrição de velocidade aqui, tá? Então beleza, já desci abaixo da altitude de transição e já fiz o checklist. Passenger signs on a partir de agora, landing lights on, logo lights on, runway taxi lights já pode deixar ligado também. Vamos fazer aqui o your service. Prepare for landing. Very well.
American 169er, re-clear direct to coach. Clear direct to coach, American 169er. Reduzir novamente a velocidade aqui, 210 agora. Aqui é o aeroporto de Narita. American 169, descend and maintain 8000. Descend and maintain 8000, American 169. Vamos lá. 8000. Vamos lá, galera, pro checklist. Approach checklist. Altimeter. Set. Checklist complete. Checklist complete. Vou manter 210 agora. Baixo 10 mil pés. Temos alguns fixos agora, né? 465, 466, 467, Eddy, 468. Não, depois de Eddie, na verdade é Cream. De Cream para Camel.
Maurício. Vou deixar já setado aqui o 128 decimal A0, que é a frequência da Torre Tóquio. American 169er, re-clear direct cream, maintain 8,000. Direct to cream, maintain 8,000, American 169er. Cream. American 169er, descend and maintain 4,000. Descend and maintain 4,000, America 169er. Beleza, ele vai mandar descer para 4.000 pés. 4.000 pés já é a altitude aí que a gente vai utilizar para interceptar o ILS, tá? Então estamos voando direto para Cream. Já estamos muito próximos aí do ó, 18 milhas de Cream, descendo para 4.000 pés. Ele vai fazer o clearance to the ILS Zulu, runway 34 right, e também vai pedir para eu contactar o Tokyo Tower aí no 128.A0. Provavelmente as próximas instruções aí. Deixa eu ver a as velocidades aqui. Flaps 5 com 235. Então beleza, eu já vou. Faltando 10 milhas aí, eu vou colocar Flaps 1, depois Flaps 5. American 169er, cross cream at 4,000, cleared for ILS Zulu, runway 34 right approach. Cross cream at 4,000 and clearance for ILS approach, runway 34 right, American 169er.
flaps 1. Já estou autorizado pro ILS approach. Flaps 5. Vamos lá, pro checklist. Landing checklist. Speed break. Speed break. Armado. Landing gear down. 4000 pés. American 169, contact Tokyo Tower 118.1. Contact Tokyo Tower 118.1. Can you repeat the frequency of Tokyo Tower, please? American 169, contact Tokyo Tower 118.1. Contact Tokyo Tower 118.10, American 169. Contact Tokyo Tower 118.10, America 169. Tokyo Tower, good night, America 169. American 169, Tokyo Tower, hello, runway 34 left, Kohi approach. Confirm the runway for American 169. American 169, runway 34 left or runway 34 right? 34 right, American 169. Roger, American 169, runway 34 right, Kohi approach and request gate number. Gate number 9, America 169. Gate number 9, copied. Thank you. Localizador armado. Localizer alive. Light slope armado.
American 169 er, runway 34 right, clear to land, wind 36 at 6. Clear to land, runway 34 right, America 169 er. Vamos lá. Gear down. Flaps 20. Velocidade de aproximação é de 132. Flaps full. Set. Checklist complete. Vamos lá, galera. Depois de 11 horas e meia de voo aí, pouco mais, quase 12 horas, estamos no procedimento ILS autorizados para a pista 34 da direita. Ver se eu consigo fazer um bom pouso dessa vez, né? O último pouso não foi muito legal. O pouso noturno é sempre um pouco complicado. Tava acostumado a voar aeronaves mais baixas. O 777 ali bem alto. A gente tá vindo um pouco mais rápido aqui com 146 nós. Eu vou reduzir um pouquinho para 135 para a gente poder fazer a nossa aproximação final. 4 milhas. Vamos lá. 1000.
500 pés. Autopilot off. Second for American 169er. American 169er, this time turn left Charlie 11 and continue taxi via left turn to Charlie. Leaving on Charlie 11 and left turn on taxiway Charlie, American 169er. Clear left. Clear right. Landing lights off. Strobo lights off. Director off. AT off. Recolhe flaps. Ele vai mandar ou na hotel ou na Golf. Provavelmente vai ser no hotel. Que ele desarmou, né, durante a aproximação aí. American 169er, continue taxi via Charlie and Golf. Charlie and Golf, American 169er. Beleza, aqui é o hotel. Aqui é que eu entro na Golf.
clear left. Clear right. Agora a gente vai via Charlie, via Golf, até provavelmente a Alfa ou Whisky. Vamos ver o que ele vai querer. Bem-vindos a Tóquio. Primeira vez do canal Simmer Labs aqui no Japão. Vindo direto aí de Los Angeles. Um voo de quase 13 horas. Vou até anotar aqui. Deu... no 345 aí mais ou menos. Deixa eu transponder aqui no modo TRA. Eu não sei se aqui no Japão eles pedem para colocar o transponder no modo standby. American 169, Tokyo Ground is now offline. Remain this frequency. Contact taxi via Golf and Whiskey to Spot Niner. Golf and Whiskey, gate Niner. Thank for your service, American 169. Bye bye. Caramba, tem um defeito aqui no cenário, né? Defeitaço aqui, ó. Beleza, ele pediu pra eu ingressar aqui na Taxiway Whisky. Que é esta Taxiway aqui. Nós vamos pela Whisky até a Niner. Vou colocar o transponder já agora aqui em standby também. Posição 7. Bem lentos aqui. A Niner fica bem de frente aqui, ó. Posição 8. Posição Niner. Achei. Clear left. Clear right. O controle só tava esperando eu pousar mesmo para ele poder desconectar, olha aí. Educação aí do povo japonês. Sensacional, galera. Tô muito feliz aí ter chegado, chego aqui no Japão. Parking Brake Set. Fazer o acionamento aí da nossa APU agora. O TCAS já está em off. Tenho, deixa eu ver aqui, gears. Pressão dos pneus normais, temperatura dos freios normais também. Vamos só esperar aí o acionamento da APU. Botar nos elétricos aqui pra gente poder fazer o corte dos motores.
eu vou falar um pouquinho com vocês. A gente vai dar uma olhada no Volanta, de como é que foi nosso voo. Bluetooth connected. Vamos lá, vamos. Parte dos motores agora. Falar aqui com o ground. Good day. How do you hear? Ground is ready. Perfeito. Vamos pedir o chocks. We require some equipment. Which one? Chocks. As soon as possible. Pedir também aqui os loaders. E ar-condicionado aí para nossa aeronave. Vamos lá. Aqui, bombas de combustível todas em off. A partir de agora. Anti-ice off. Luzes, runway lights and taxiway lights off. Beacon lights off. Seatbelts off. Hidráulicos off. Window heat off. Falar com os comissários aqui. Thanks. Sir. Doors to manual mode, please. All doors are disarmed. Doors to manual. Speaking from the flight deck. I hope you have enjoyed our flight and hope to see you again soon. Vamos, abertura de portas. Doors. E vamos lá. Vamos abrir as portas aqui. Absolutely. We need that hatch open. Sure. I'm slowly drifting to
Vamos lá, vamos começar a desembarcar os passageiros. Começar a desembarcar também a carga. Combustível, quanto que restou aqui? Vamos dar uma olhada. ...11.6 toneladas de combustível remanescente aí do nosso voo. Aí o belíssimo 777 da Fly Factor, plataforma X-Plane 12. Esse fantástico voo aqui de Los Angeles com destino a Haneda, em Tóquio. Fazendo toda a aproximação aí com controle. Agradecimento aí, né, aos controladores da IVAL, Fukuoka Control, Tokyo Tower. Sensacional aí, galera. Deixa eu abrir aqui o volanta. A gente vê junto, né? Esse voo que merece a gente ver junto aí. Essa rota. Incrível aí, ó. Vale lembrar aí que a distância entre Los Angeles e Tóquio não é uma reta, né? Afinal de contas, aí até a Terra, ela tem a curvatura, né? Então, você... E também tem as questões de limitação de ETOPS, que é o quanto que a aeronave pode voar com um único motor até que ele possa pousar em uma situação de emergência. Então, a gente faz esse voo aqui que é... Sobe aqui no norte dos Estados Unidos, passa ali pelo Canadá, Alasca, passa próximo da Rússia e aí chega aqui na região de Tóquio. Então, nossa decolagem foi, vocês podem ver aí, ó, Los Angeles. Cruzando toda a região do Pacífico até a nossa chegada aqui. Muito legal a chegada aqui em Tóquio. Uma grata experiência aí já na chegada. É muito legal ver o Japão recebendo o canal Summer Labs dessa forma aí. Não estava nada previsto, né, de ter o controle e tal, mas foi bem interessante. Chegamos à noite, né? Então não deu para ver muita coisa. Pousamos com 229 FPM, dessa vez um pouso um pouco melhor. A aeronave não armou o autobreak aí. Nós acabamos livrando lá na C11. Taxamos até a posição 9 aqui. Então é isso. Esse aqui já vai ficar aqui no registro do meu volanta. Mais um continente para o currículo. E espero que vocês que acompanharam esses dois voos tenham gostado. E vai ter muito mais. O objetivo é voar mais o 777, conhecer um pouco mais sobre a aeronave. Eu voei pouco esse avião quando ele foi lançado lá, versão Alpha.
Então eu já queria trazer ele aqui pro canal novamente. É isso que nós estamos fazendo. Galera, é isso aí. Esse vídeo vai ficando por aqui. Se gostou, já deixa o like, deixa um comentário. E eu vejo vocês nos próximos vídeos. Valeu, até mais. Tchau.